Dino, que tipo de discurso é esse? Foi o que o senhor Hitfield me deu. O senhor Hitfield? Mas você está concorrendo com ele? Eu sei disso. Ele me escolheu entre toda a turma do trabalho. Quer dizer que ele escolheu você para perder? É claro. No nosso sistema, um homem não pode chegar até o topo sem uma oposição. A nossa Constituição exige que deixem os eleitores acharem que eles têm escolha. Isso é democracia. Dino, como é que pode viver assim? Ajudando o senhor Hitfield a se eleger. Ah, posso viver bem, Fran. Posso viver como um rei. Não preciso ir trabalhar, não preciso empurrar árvores. Eu só preciso concorrer para, sabe, perder. Ah.